Diariamente o trabalho acontece em diversos pontos da cidade. A operação Bairro Seguro é uma estratégia da Polícia Militar para garantir a presença policial em diferentes áreas da cidade de Caxias, garantindo o fator surpresa e se antecipando as ações. O Diuturnamente as guarnições policiais da área do 2 Batalhão consta no seu cartão programa das rondas ostensivas nas áreas de atuação, cumprindo determinação do comandante na operação Bairro Seguro. A operação permite que situações simples e complexas sejam sanadas. Nesta quarta-feira, no final da manhã, após uma abordagem, a Polícia Militar apreendeu um celular e pequenas porções de entorpecentes, em uma ação no bairro Ponte. Ainda na terça-feira, a Polícia Militar prendeu um homem acusado de violência doméstica no bairro Seriema e apreendeu uma arma de fogo. Ao todo, somente este ano de 2020, foram apreendidas 197 armas. A guarnição da Força Tática do 2º Batalhão, a cumprindo a determinação do comandante no tocante à operação Rondas-Bairro Seguro, na cidade de Caxias, quando em Rondas, na Avenida Independência, no bairro Ponte, observou uma dupla em uma motocicleta, tipo fã e ao fazermos uma abordagem, uma abordagem na dupla, é um elemento conhecido como Felipe, aqui da Vila Licrim, já conhecido com bastante passagem pela polícia. Ao fazermos uma revista, tanto no piloto como no passageiro, o cidadão conhecido por Felipe, foi encontrado uma quantidade de substância analógica, tanto a maconha como a crack. Diante dos fatos, foi dado voz de prisão por a da Força Tática e encaminhado para a delegacia, para as providências julgadas cabíveis.